Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao Cantinho das Flores e Orquídeas. Gente, hoje eu vim aqui cumprir um convite, na verdade. Eu ia dizer um desafio, mas não é. Um convite que foi feito pelo Marquinhos e a Juju, que é do canal, gente, Suculentas Vício do Bem. Meus amores, o Marquinhos fez uma árvore de Natal com suculentas, uma coisa linda. E eu estou aqui para cumprir esse convite, né? E vou mostrar para vocês a minha ideia que eu tô tendo aqui, gente. A árvore deles são lindas. Gente, se vocês puderem, vão lá visitar o canal Suculentas Vício do Bem com Marquinhos e a Ju. Muito lindo mesmo. Cada criatividade é um artista, gente. Esses meninos têm um dom maravilhoso, é um casal, eles são casados e eles fazem cada trabalho lindo. Eu sou fã demais deles e eu sinto um carinho imenso por eles dois. Graças a Deus, o YouTube me proporcionou a conhecer pessoas maravilhosas e eu só posso dizer que o Marquinhos e a Juju eu amo de paixão, tá bom? Vamos lá que eu vou cumprir. Ah, Marquinhos e Juju, deixa eu dizer uma coisa para vocês também. Eu tô atrasada com o desafio que foi em setembro do mês da Bíblia, mas tenho certeza que a Bíblia é todo mês, é todo dia, é todo ano, e eu vou cumprir esse desafio ainda, viu? Não tô esquecendo não. Tô deixando passar, mas assim que der, eu vou cumprir esse desafio. E vamos lá, meus amores. Para esse desafio, eu quero convidar a Valdirene Lima, a Vânia Gonzaga, é um canal novo que eu descobri essa semana no YouTube. Muito lindo, eu amei o cantinho dela. Eu quero convidar também a Rei Ruth Oficial, nossa querida Ruth, animadíssima, gente. Ela tem alguns vídeos falando sobre o Natal, tá bom? E quero convidar a nossa querida Mar, Suculentas na laje. Meus amores, deixa eu começar para não ficar muito longo. Eu queria fazer uma coisa diferente, né? Isso aqui é aqueles carretéis que vem enrolado a linha, né? E eu consegui esses dois carretéis aqui com uma amiga minha que ela costura, a Rose. Gratidão, viu, Rose, por você ter conseguido para mim. Eu queria fazer uma coisa diferente, não sei se eu vou conseguir. Mas, primeira mão, tô mostrando para vocês aqui. A minha intenção qual é? Fazer os furinhos aqui e plantar e ver se vai dar certo uma árvore de Natal, tá bom? Acompanhe comigo aí. Eu vou fazer o passo a passo, eu vou furar, gente. Eu não tenho aquele aparelhozinho que fura, né? Esqueci o nome. Eu vou furar com a faca mesmo aqui no fogão, no fogo. Fazer as bolinhas para poder colocar algumas suculentas. Aguardem que vocês vão ver o resultado. Com a faca quentinha, aí você vem aqui, ó, e faz a rodinha para poder, como é que diz, fazer os furinhos. Eu acho que você já deve ter entendido como é que eu quero fazer. Gente, feito o furo aqui, ó, vários furinhos com a faca. Como vocês viram no fogo, né? Isso, ó, tá todo furadinho. O que é que eu vou fazer? Eu vou colar ele num pires para poder colocar a terra aqui dentro e ele ficar mais ou menos assim. Como vocês estão vendo, gente, todo furadinho aqui. Gente, voltando aqui, eu, na verdade, vou fazer tipo um pinheirinho. Eu espero que fique bonitinho, né? O que foi que eu fiz? Eu enchi aqui de terra, furei. Com a cola instantânea, eu vim e colei aqui, ó. E esse pratinho aqui é um pratinho descartável, onde eu vou fazer o seguinte: encher de bolas para ficar bonitinho, né? Eu queria encher de suculentas. Se fosse um vasinho fundo, ia ficar até bonitinho, mas não vai ficar parecendo um pinheiro, né? Então a minha ideia é essa. Então, gente, eu resolvi colocar algumas mudas que eu tenho lá fora. Não vão ser muitas, porque a minha ideia seria só colocar de mãe de milhares. Mas eu vou ver se eu consigo colocar mais outras e volto finalizando meu pinheiro, a minha árvorezinha de Natal, para mostrar para vocês, tá bom? Gente, finalizando aqui a minha árvore de Natal de suculentas. Eu espero que vocês tenham gostado. Na verdade, eu só queria colocar
Mãe de milhares, mas eu consegui algumas mudinhas aqui de graptopétalo paraguaense, de sedum, de crássula e outras, né? Que eu tentei aqui fazer uma árvore. Eu espero que vocês tenham gostado. Marquinhos e Juju, de coração, foi feito com maior carinho. Deixa eu finalizar aqui, colocar umas bolinhas para dar um charmezinho especial, né, minha gente? Vão lá, meus amores, visitem o canal do Marquinho, né? Que é Suculentas Vício do Bem. Eu tô tentando esconder aqui um pouquinho o prato para não ficar exposto, né? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Coloquei umas bolinhas aqui, não tem jeito não, vai ficar assim mesmo. Coloquei umas bolinhas aqui, foi feito com maior carinho, viu, Marquinhos e Ju? Eu espero que vocês realmente tenham gostado. Olha, gente, eu amei, viu? Fiz com o maior carinho. Confesso que eu amei. Tem lugares que ficou um pouco vazio, gente, porque realmente eu não tenho a quantidade de suculentas para encher a árvore, mas eu acredito que ficou legal. Como diz o Marcos e o Juju, o Marquinhos e a Juju, né? Com certeza, amigos, o Natal vai ser diferente. Esse ano, não é? Pois é, porque vai ser cada um em sua casa. E se por um acaso, gente, vocês tiverem, né, a confraternização, não esqueçam de usar máscara. Vai ser um Natal diferente, mas a gente não pode esquecer do verdadeiro sentido do Natal, que é o nascimento do menino Jesus. Um beijo no coração de todos.